Não, nada a declarar, que o David é um sujo. Eliminou meu 100% de aproveitação. Aproveitação. Está gravado, 100% de aproveitação. David é um sujo. Sujo, David, você é um sujo. Safado, e sujo. Ele tá certinho, né? David, não pode passar o bueno, filho. Deixa o cara sempre andar na tua frente, vai evitar encrenca. Acabou com o meu 100% de aproveitação no campeonato, esse palhaço de merda. E ainda tá atrasado pro meu Red Bull, hein? Que beleza. Que beleza. Que beleza. Essa é a confraternização. Do bueno, que eu tô com vontade de chorar, mas não posso, porque eu tô na frente da câmera.